Agora, segunda-feira, dia 6 de junho, à altura falamos aqui um bocadinho de mercado. Temos aí algumas coisinhas, nada do outro mundo. Vamos começar com uma notícia que está a decorrer neste momento. Se calhar quando o podcast sair teremos novidades. Paulo Sousa, aparentemente está a haver uma reunião entre o treinador português e os responsáveis do Flamengo, nomeadamente os vice-presidentes e diretores, para eventualmente chegarem à rescisão de contrato do treinador português. Ora, o Paulo Sousa perdeu com o seu Flamengo, naturalmente, ontem com o Fortaleza, que era o último classificado do Brasileirão. Vinha de 4 vitórias seguidas, incluindo uma vitória no derby frente ao Fluminense, mas os resultados, aliás, as exibições não estavam a agradar. Neste momento, o Flamengo é 11º classificado no Brasileirão, a 6 pontos do líder Corinthians. E a imprensa brasileira aponta Cuca como o possível novo treinador do Flamengo, o gigante do Rio de Janeiro, que naturalmente tem objetivos de ser campeão e conquistar títulos, e para já as coisas não estão a correr bem. Recorde-se que Paulo Sousa está no Flamengo já há algum tempo, mas nunca conseguiu convencer, e depois houve toda aquela situação com Jorge Jesus, se Jesus iria ser recontratado ou não, e portanto agora tudo aponta para que o treinador português vá mesmo sair do Flamengo ao final de 31 jogos, 19 vitórias, mas as coisas não estão a correr bem neste momento ao treinador português. Certamente nas próximas horas teremos mais novidades sobre essa situação e pode acompanhar isso em 00.pt, e amanhã também falaremos disso no podcast Tem Mister na área, o podcast sobre o Brasileirão, entre o 00 e o portal brasileiro o gol.com.br, onde falaremos certamente deste assunto. Saltando para o Sporting, o Marselha está muito perto de contratar Jovan Cabral. A imprensa nacional avança num negócio entre os 5 e 6 milhões de euros, andará por volta disso. Jovan, como sabemos, vai entrar no último ano de contrato com o Sporting, não entra nas contas para Ruben Amorim. Aparece aqui o Marselha a querer ia dizer internacional português, mas não, internacional cabo-verdiano, ele que esteve emprestado ao Lazio na época passada, apenas 4 jogos e um golo. Portanto, provavelmente o Sporting terá o Jovan a jogar no Marselha. O encaixe não é o encaixe que se falava há 2, 3 anos, onde havia grandes abordagens pelo avançado do Sporting. Agora o negócio é mesmo feito um bocadinho à pressão para que o jogador saia, não saia a custo zero no próximo verão. Pra você, senhor Fernando, sua insolente. Ai, dá pra ver que você tá bem atrasada nas notícias, tarântula venenosa. Saiba. É exatamente isso que eu me pergunto. Quem é você e o que faz aqui? Sou o Rodrigo Gavilã. Ricardo Horta, continua as negociações entre o Benfica e o Sporting Braga. É esperada uma reunião entre António Salvador e Rui Costa amanhã, terça-feira. Teremos mais novidades sobre isso certamente amanhã. O Braga não baixa os 20 milhões de euros pelo internacional português. O Benfica está neste momento nos 13 e possivelmente envolver jogadores no negócio. O Braga é 20 milhões e não se fala mais no assunto, até porque há aquela questão do Málaga ter parte do passe e, portanto, vamos ver como é que isto vai desenrolar. O Ricardo Horta, como sabemos, vem da, talvez, a melhor época da sua carreira, 23 golos, 10 assistências em 49 jogos, até se tornou o melhor marcador de sempre do Sporting Clube de Braga. Saltando agora para o Futebol Clube do Porto, temos de falar de Facundo Farias, isto porque o empresário do médio argentino avançou que neste momento há 2 clubes que estão na corrida pelo jovem argentino, e um deles é o Futebol Clube do Porto, o outro é a Roma de José Mourinho. É um jogador que já falámos aqui algumas vezes, pegou destaque aí na equipa do Colón, é visto como um dos grandes talentos jovens do futebol argentino, médio ofensivo, 19 anos, nesta época já vai com 20 jogos, 5 golos pela equipa do Colón. Ainda no Futebol Clube do Porto, o jornal A Bola avança que o Beşiktaş quer o empréstimo de Marko Grujić, o médio internacional sérvio que está no Futebol Clube do Porto. Fez 36 jogos na temporada passada. Aparece agora aqui esta possibilidade do Beşiktaş. É um jogador que, apesar de ter feito 36 jogos, não foi sempre titular, não é uma opção titular indiscutível. Ainda assim, é um jogador extremamente importante e, portanto, dificilmente veremos este empréstimo de Marko Grujić. Ainda pelo mercado nacional, dizer que Pepe Rodrigues vai regressar ao Olympiacos. Tem contrato até 2024 e não vai ficar no Famalicão, onde esteve
nesta temporada e em metade da anterior. Vai regressar agora ao Famalicão. Vai regressar agora ao Olympiacos. Em princípio, poderá ser vendido ou até novamente emprestado. Vamos ver. É um jogador que fez uma excelente época neste ano no Famalicão. 37 jogos, 5 golos e 7 assistências. Outro jogador que também não vai ficar pelo seu clube é David Bruno, o defesa do Estoril, defesa de direito. Vai sair, final de contrato, não recebeu proposta de renovação. Ele que estava na Roménia, no Astra Giurgiu, veio a custo zero para o Estoril com um contrato de 1 ano, fez 23 jogos, nem sempre foi opção titular e, portanto, não vai ficar no clube de Estoril. Dizer ainda que Cassiano tem contrato com o Vizela por mais 1 ano, mas aparece agora aqui uma abordagem do, vou tentar dizer este nome, Samsunspor, da 2ª Liga da Turquia. Vamos ver, é um clube que naturalmente oferece melhores condições financeiras e o Vizela, apesar de ter ali um goleador que marcou 25 golos nas últimas 2 temporadas, 9 deles nesta edição da Liga Bwin, pode agora ter de se desfazer do seu avançado para que ele depois não saia a custo zero no final da próxima época. Ainda assim, Cassiano é já um jogador com 32 anos e, portanto, terá aqui uma oportunidade de fazer um último grande contrato na sua carreira no futebol da Turquia. Vamos ver se vai ou não rumar ao futebol turco. Isso deixaria o Vizela numa situação complicada, porque o Guilherme Skhetiri, que é o outro ponta de lança da equipa, está emprestado pelo Sporting de Braga e a sua continuidade também não está assegurada. Dizer ainda que o Jornal Record garante que o Zé Ouattara vai reforçar o Portimonense. É um jogador que pertencia aos quadros do Vitória. Vai terminar o contrato, vai reforçar a equipa de Portimão a custo zero, defesa direito. Chegou a fazer 12 jogos pela equipa principal na época 2021. Na época passada jogou maioritariamente entre a equipa B e a equipa de sub-23. Não vai continuar em Guimarães e vai rumar ao Algarve e ao Portimonense. Lá por fora, apenas 2 coisinhas. Dizer que a imprensa italiana avança que Nemanja Matić está muito perto de reforçar a Roma de José Mourinho. Reencontra-se com José Mourinho depois de ter trabalhado com o treinador português tanto no Chelsea como no Manchester United. Agora pode juntar-se à Roma, ele que terminou o contrato com o Man United e saiu a custo zero. Será, em princípio, o reforço da equipa romana. E dizer ainda que James Milner renovou por mais 1 temporada com o Liverpool. O veterano internacional inglês vai ficar pelo menos até 2023 com os Reds. 36 anos, esta época fez, apesar da veterania, participou em 39 jogos e fez 3 assistências. James Milner, que é um jogador já com uma grande história no futebol inglês, passou por Newcastle, Aston Villa, Man City, está há muitos anos também no Liverpool e é uma peça extremamente importante nesta equipa do Jurgen Klopp no Liverpool. Ora bem, estamos então conversados. Já sabe, voltaremos amanhã, novamente assim ao final da tarde. Teremos certamente novidades aí na questão do Ricardo Horta. No que diz respeito a mercado, para já é tudo. Pode-nos seguir nas redes sociais. O meu nome é Igor Gonçalves e sim, o mercado é a minha parte favorita do futebol.